Existe justiça social no Brasil? Os mais ricos representam 0,01% dos brasileiros, que têm a mesma riqueza que 40% da população mais pobre. Enquanto os mais pobres gastam 26% de sua renda em pagamento de impostos, os mais ricos gastam 19% de sua renda com impostos. O poder econômico faz a política tratar negros com mais violência que aos brancos e pobres também, independente só, né, da sua condição racial, mas também da sua condição econômica, como seres que não merecem tanto respeito e, portanto, é necessário que haja o extermínio destes. Porque pobres, como já dizia na canção Haiti, são como podres. E esta é que é a leitura da elite econômica brasileira. O poder econômico faz com que Israel trate os palestinos como se estivesse caçando animais em nome da luta contra o Hamas. Mas é justo que indefesos paguem com suas vidas? Pois é. E é justo também taxar que toda a população civil israelense é apoiadora em massa dos sionistas que estão comandando Israel? Enquanto isso, no Brasil, o jogo das vaidades, do bolsolulismo, ignora todas essas questões postas. Sabe por quê? Porque, no fundo, os dois jogam a favor da desigualdade que os mantém no poder. E assim a gente vai vivendo. Porque desde João Goulart, em 64, que foi derrubado por um golpe, exatamente no combate dessas desigualdades, é que nós vimos que é melhor para uma certa elite do atraso, como diria Gessé de Souza, manter um povo ignorante, analfabeto, preso e refém dos poderosos de plantão. Esta é a nossa triste realidade. E a nossa desigualdade está residindo na sua origem aí. E aí, quando a gente combate isto, a gente é radical. Por quê? Porque a gente não fica na superfície do discurso raso de uma esquerda identitária que simplesmente não quer discutir estas coisas que a gente discute aqui. Por que será? Porque talvez o sistema já os comprou há tempos e ainda precisa eles, dos pobres, para se manter no poder, de qualquer forma.